Ahoj, dobrý den, nazdar. Jmenuji se Gavin, jsem Američan a učím se český. Opa, então galera, eu sou o Gavin, eu sou dos Estados Unidos e eu aprendi português sozinho aqui. Foi em 2011 que eu decidi, quando eu era estudante de mestrado, eu decidi que eu queria aprender português. O Brasil é um país grande, com muitos nativos falantes da língua portuguesa e talvez seria bom para o meu futuro no procuro de emprego, sei lá, como tradutor. Eu já contei o meu processo de aprender português em outros vídeos no canal. Eu sei que muitos de vocês estão aprendendo inglês sozinho e pelos mesmos motivos, pela carreira, pelo futuro e também porque a cultura, justamente como a cultura do Brasil e a língua portuguesa é interessante para mim, a cultura é interessante para vocês também, cultura americana, da Inglaterra, etc. Eu recebo muitas perguntas no canal. Gavin, como é que você aprendeu português sozinho? Você pode contar um pouco do seu processo de aprender português aí? Por exemplo, na semana passada eu recebi esses dois comentários. Vi que aprendeu português sozinho, isso motivou a tentar o inverso, pois aqui os cursinhos custam caro e as pessoas que fazem não recomendam, dizem não sair falando a língua. Resumindo, acreditam ser perda de tempo ou dinheiro, queria saber qual é seu método de aprendizagem de línguas para tentar seguir. Ei amigo, tudo bem? Eu gostaria de compartilhar duas ideias que eu tive para o seu canal, pode ser? Primeiro, você poderia nos contar como é seu plano de estudo. Vejo que você é bem organizado e isso iria ajudar muita gente a montar um plano na hora em que for estudar. E estudar sozinho, né? No mundo com tanta informação fica fácil se perder, é verdade. E a outra recomendação é ir pro Rock in Rio. Rock no Rio? Ah, topo. Cara, é verdade que não era fácil aprender português sozinho aqui. Eu tinha um pouco de tempo livre, mas não muito. Eu tinha ainda menos tempo quando estudante de doutorado. E eu não tinha também muito dinheiro, muita grana para gastar para aprender português. Só era um hobby mesmo. E antes de quando eu viajei para o Brasil ano passado, em fevereiro até abril, eu só estive no Brasil por 6 dias, que não é suficiente tempo para absorver toda a fala do dia a dia. E também eu sou casado com uma mulher maravilhosa, mas ela nem fala português, ela é 100% inglês. Mas eu tinha que dar um jeito, eu tinha que me virar. E assim que eu fiz. Vocês me ajudam muito, por exemplo. You rock! Mas quando falar do meu processo de português e tentar aplicar para o seu aprendizado, é um pouco mais difícil. Eu posso contar umas histórias, eu posso tentar me lembrar do que eu fiz, do que eu fazia para aprender português. Mas é difícil, infelizmente, eu não marcava toda coisa que eu fazia dia a dia no meu processo de aprender português. E claro que eu não posso recriar o meu processo de aprender o inglês, né? A minha língua materna. Mas eu posso fazer the next best thing, a segunda melhor coisa. Gente, quando aprender a sua primeira língua estrangeira, você está aprendendo duas coisas. Você está aprendendo a língua, mas também você está aprendendo como aprender uma língua estrangeira. A língua, como aprender uma língua. Esse segundo caminho de como aprender uma língua é o que eu quero abordar e compartilhar com vocês. O que funciona, o que não funciona, dicas, jeitinhos, recursos. E realmente, como se apaixonar pela língua, pela cultura que dá a motivação para aprender. Para realmente recriar esse processo para vocês e para eu ganhar um novo olhar desse processo. É, como era ser um iniciante de uma língua estrangeira? Então, a novidade é que ao longo dos próximos 12 meses, um ano, estarei aprendendo tcheco. Opa, tô super animado. Gente, por favor, fiquem sabendo que isso não é eu saindo da língua portuguesa, despedindo a língua portuguesa. Como já falei, quero recriar esse processo de aprendizado de uma língua e compartilhar com vocês em português, como americano. Português sempre será a língua do meu coração. E ainda mais importante é que vou continuar que o que eu estou fazendo aqui no canal, dando dicas de inglês, dando as trocas culturais que a gente compartilha e adora. Prova disso. E vou revelar um segredo agora mesmo. É que já tenho estado aprendendo tcheco durante o último mês, por 31 dias, hoje. Durante esse tempinho, eu continuava fazendo vídeos com a mesma frequência e também
sabem, eu fiz uma mudança de casa com a Lauren, com a minha esposa. Tanto estresse, gente, nem imaginava. Mas já tá valendo a pena e eu só queria fazer com que vocês saibam o que esperar no canal durante esse ano novo, 2017. Vamos atingir muitas metas, bater muitos objetivos nesse ano novo, tá bom? Combinado? Fechado? Demorou! Então, por causa disso, eu vou postar talvez uma vez, duas vezes por mês um vlog no canal que se trata do meu aprendizado do tcheco. Dicas, dificuldades, coisas engraçadas. Se você tiver interesse, por favor, assista. Caso não, então não assista. É tão simples. Mais uma vez! Não sou eu divorciando a língua portuguesa. Já sei que vou receber dislikes por causa do que eu quero fazer, do que eu almejo fazer. Mas é assim mesmo. E enfim, por que é que eu almejo aprender tcheco? Eu tenho várias razões e a primeira é um pouco mais pessoal. É que quase a família toda no lado da minha mãe, as ancestrais, os antepassados, eram da República Tcheca. Justamente como Juscelino Kubitschek, né? O pai do Brasil moderno. A mãe dele era da República Tcheca mesmo. Será super legal pra gente também, pra todos nós, porque em português, que é uma língua românica, e em inglês, que é uma língua germânica, alemânica, não sei como expressar em português. Mas tcheco é uma língua eslávica. Eu não tenho vantagem sobre vocês quando aprender tcheco, é o que eu tô querendo expressar, explicar. É uma língua alheia para todos nós e vamos ver o que eu posso conseguir nessa língua nova, nesse caminho do meu aprendizado, que eu vou contar, relatar tudo para vocês nos meus vlogs. E no futuro distante, eu adoraria aprender japonês também. Tamo junto, gente, a minha cabeça tá tão cheia de ideias. É verdade que eu continuo a aprender português até agora. Enfim, todas as partes que vocês têm adorado no canal, as dicas, tudo isso, como eu já falei, vão continuar. E vou provar que dá pra aprender outra língua. Mesmo se não tiver muito tempo, se não tiver muito dinheiro, o que vale é a paixão. Sempre digo isso. Pra mim, esse novo olhar do processo de aprender uma língua vai ser super legal quando eu crio daqui pra frente todos esses recursos, essas dicas, esses vídeos pra vocês. O ditado em inglês é to put yourself in someone else's shoes. Pra pensar como outra pessoa, pra ficar nos sapatos alheios de outra pessoa. Quando aprender tcheco, é o que vou fazer pra vocês, pros meus amigos, seguidores, smallistas, como se chama, aqui no Small Advantages. Não vejo a hora de continuar a fornecer todo esse conteúdo para vocês e agora eu agradeço muito o seu apoio nesse início do meu aprendizado. É isso aí, feliz ano novo, Happy New Year para todos. Fiquem no aguardo do próximo vídeo que vai ser outro sobre inglês informal. Acho que vou postar amanhã mesmo. É nóis que vó, bruxão. Até! Peace!